Oi, me chamo Bárbara e este é o Devocional com o Soberano. Abra sua Bíblia no livro de Salmos, a palavra do Senhor diz assim, no capítulo 92, do versículo 1 em diante. Como é bom render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Anunciar de manhã o teu amor leal e de noite a tua fidelidade, ao som da lira de 10 cordas e da cítara e da melodia da harpa. Tu me alegras, Senhor, com os teus feitos, as obras das tuas mãos levam-me a cantar de alegria. Como são grandes as tuas obras, Senhor, como são profundos os teus propósitos. O insensato não entende, o tolo não vê, que embora os ímpios brotem como a erva e floresçam todos os malfeitores, eles serão destruídos para sempre. Pois tu, Senhor, és exaltado para sempre. Mas os teus inimigos, Senhor, os teus inimigos perecerão. Serão dispersos todos os malfeitores. Tu aumentaste a minha força, como a do boi selvagem, derramaste sobre mim óleo novo. Os meus olhos contemplaram a derrota dos meus inimigos. Os meus ouvidos escutaram a debandada dos meus maldosos agressores. Os justos florescerão como a palmeira, crescerão como o cedro do Líbano, plantados na casa do Senhor, florescerão nos átrios do nosso Deus, mesmo na velhice darão fruto, permanecerão viçosos e verdejantes, para proclamar que o Senhor é justo, Ele é a minha rocha, nele não há injustiça. Como é bom servir ao Senhor, anunciar suas obras, se alegrar com seus feitos, como são grandes as suas obras e profundos os seus propósitos. O insensato não entende e o tolo não vê que, embora os ímpios brotem como erva e floresçam todos os malfeitores, ou seja, se deem bem aparentemente, eles serão destruídos para sempre. Os inimigos do Senhor perecerão, todos os malfeitores serão dispersos. Porém, o Senhor aumenta a força dos justos. Estes florescerão plantados na casa do Senhor. Mesmo na velhice serão frutíferos, permanecerão viçosos e verdejantes, para proclamar que o Senhor é justo. Ele é a nossa rocha, nele não há injustiça. Agora, capítulo 93, do 1 em diante. O Senhor reina, vestiu-se de majestade vestiu-se o Senhor, e armou-se de poder. O mundo está firme e não se abalará. O teu trono está firme desde a antiguidade. Tu existes desde a eternidade. As águas se levantaram, Senhor, as águas levantaram a voz, as águas levantaram seu bramido. Mais poderoso do que o estrondo das águas impetuosas, mais poderoso do que as ondas do mar, é o Senhor nas alturas. Os teus mandamentos permanecem firmes e fiéis. A santidade, Senhor, é o ornamento perpétuo da tua casa. O Senhor reina, vestido de majestade e armado de poder. Ele mantém o mundo firme e não se abalará. O trono do Senhor está firme desde a antiguidade. O Senhor existe desde a eternidade. Mais poderoso do que o estrondo das águas impetuosas e mais poderoso do que as ondas do mar. É o Senhor nas alturas. Os mandamentos do Senhor permanecem firmes e fiéis, e a santidade ainda é necessária, pois é o ornamento perpétuo da casa do Senhor. Agora, capítulo 94, do 1 em diante. Ó Senhor Deus vingador intervém. Levanta-te, juiz da terra, retribui aos orgulhosos o que merecem. Até quando os ímpios, Senhor, até quando os ímpios exultarão? Eles despejam palavras arrogantes, todos esses malfeitores enchem-se de vanglória. Massacram o teu povo, Senhor, e oprimem a tua herança, matam as viúvas e os estrangeiros, assassinam os órfãos, e ainda dizem, o Senhor não nos vê, o Deus de Jacó nada percebe. Insensatos, procurem entender, e vocês tolos, quando se tornarão sábios? Será que quem fez o ouvido não ouve? Será que quem formou o olho não vê? Aquele que disciplina as nações os deixará sem castigo? Não tem sabedoria aquele que dá ao homem o conhecimento? O Senhor conhece os pensamentos do homem e sabe como são fúteis. Como é feliz o homem a quem disciplina, Senhor, aquele a quem ensinas a tua lei. Tranquilo enfrentará os dias maus, enquanto para os ímpios uma cova se abrirá. O Senhor não desamparará o seu povo, jamais abandonará a sua herança. Voltará a haver justiça nos julgamentos, e todos os retos de coração a seguirão. Quem se levantará a meu favor contra os ímpios? Quem ficará ao meu lado contra os malfeitores? Não fosse a ajuda do Senhor, eu já estaria habitando no silêncio. Quando eu disse, os meus pés escorregaram, o teu amor leal, Senhor, me amparou. Quando a ansiedade já me dominava no íntimo, o teu consolo trouxe alívio à minha alma. Poderá um trono corrupto estar em aliança contigo? Um trono que faz injustiças em nome da lei? Eles planejam contra a vida dos justos e condenam os inocentes à morte. Mas o Senhor é a minha torre segura. O meu Deus é a rocha em quem encontro refúgio. Deus fará cair sobre eles os seus crimes e os destruirá por causa dos seus pecados. O Senhor nosso Deus os destruirá. A Deus pertence a vingança. O Senhor é Deus vingador. Ele é o juiz da terra e retribui aos orgulhosos o que merecem. Até quando os ímpios exultarão, Senhor? Eles despejam
Arrojam palavras arrogantes e enchem-se de vanglória. Esses malfeitores massacram o povo de Deus e oprimem a herança do Senhor. Matam as viúvas e os estrangeiros. Assassinam os órfãos e ainda dizem: o Senhor não nos vê, nada percebe. Insensatos, procurem entender. E vocês tolos, quando se tornarão sábios? Será que quem fez o ouvido não ouve? Será que quem formou os olhos não vê? Aquele que disciplina as nações as deixará sem castigo? O Senhor conhece e sabe como são fúteis os pensamentos dos seres humanos. Como é feliz a pessoa a quem Deus corrige, a quem Ele ensina a sua lei. Vai enfrentar dias maus, mas os enfrentará tranquilo. Enquanto para os ímpios, uma cova se abrirá. Poderá um trono, um governo, alguém corrupto estar em aliança com o Senhor? Quem faz injustiças em nome da lei? Eles planejam contra a vida dos justos e condenam os inocentes à morte. Deus fará cair sobre eles seus crimes e os destruirá por causa dos seus pecados. Mas o Senhor não desamparará o seu povo, jamais abandonará sua herança. Agora capítulo 95, do 1 em diante. Venham, cantemos ao Senhor com alegria, aclamemos a rocha da nossa salvação. Vamos à presença dele com ações de graças, vamos aclamá-lo com cânticos de louvor, pois o Senhor é o grande Deus, o grande Rei acima de todos os deuses. Nas suas mãos estão as profundezas da terra, os cumes dos montes lhe pertencem. Dele também é o mar, pois ele o fez. As suas mãos formaram a terra seca. Venham, adoremos prostrados e ajoelhemos diante do Senhor, o nosso Criador, pois ele é o nosso Deus e nós somos o povo do seu pastoreio, o rebanho que ele conduz. Hoje, se vocês ouvirem a sua voz, não endureçam o coração como em Meribá, como aquele dia em Massá, no deserto, onde os seus antepassados me tentaram, pondo-me à prova, apesar de terem visto o que eu fiz. Durante 40 anos fiquei irado contra aquela geração e disse: eles são um povo de coração ingrato, não reconheceram os meus caminhos. Por isso jurei na minha ira, jamais entrarão no meu descanso. Venham, vamos cantar com alegria ao Senhor. Vamos aclamar ele, que é a rocha da nossa salvação. Vamos à presença dele com ações de graça. Vamos aclamá-lo com cânticos de louvor. Pois o Senhor é grande Deus, o grande Rei acima de todos os deuses. Tanto as profundezas da terra como os cumes dos montes lhe pertencem. Dele também é o mar e a terra seca, pois foi ele que tudo fez. Adoremos prostrados e ajoelhemos diante do Senhor, nosso Criador. Ele é nosso Deus e somos seu povo e seu rebanho. Hoje, se ouvirmos sua voz, que não endureçamos nossos corações como nossos antepassados no deserto, que tentaram o Senhor e o puseram à prova. Pois durante 40 anos o Senhor esteve irado com eles e disse: eles são um povo de coração ingrato, não reconheceram meus caminhos e por isso o Senhor não permitiu que eles entrassem no seu descanso. Agora, capítulo 96, do 1 em diante. Cantem ao Senhor um novo cântico, cantem ao Senhor todos os habitantes da terra, cantem ao Senhor, bendigam o seu nome, cada dia proclamem a sua salvação, anunciem a sua glória entre as nações, seus feitos maravilhosos entre todos os povos, porque o Senhor é grande e digno de todo louvor, mais temível do que todos os deuses. Todos os deuses das nações não passam de ídolos, mas o Senhor fez os céus. Majestade e esplendor estão diante dele, poder e dignidade no seu santuário. Deem ao Senhor, ó famílias das nações, deem ao Senhor glória e força. Deem ao Senhor a glória devida ao seu nome, e entrem nos seus átrios trazendo ofertas. Adorem o Senhor no esplendor da sua santidade. Tremam diante dele todos os habitantes da terra. Digam entre as nações: o Senhor reina. Por isso firme está o mundo e não se abalará, e ele julgará os povos com justiça. Regozijem-se os céus e exulte a terra. Ressoe o mar e tudo o que nele existe. Regozijem-se os campos e tudo o que neles há. Cantem de alegria todas as árvores da floresta. Cantem diante do Senhor, porque ele vem julgar a terra. Julgará o mundo com justiça e os povos com a sua fidelidade. Cantem ao Senhor e bendigam o seu nome, todos os habitantes da terra. Anunciem sua glória entre as nações, seus feitos maravilhosos entre todos os povos. Porque o Senhor é grande e digno de todo louvor, mais temível que todos os deuses. Todos os deuses das nações não passam de ídolos, mas o Senhor fez os céus. Ele é o Criador. Majestade e esplendor estão diante dele. Poder e dignidade no seu santuário. Deem ao Senhor a glória devida ao seu nome e entrem nos seus átrios trazendo ofertas. Adorem ao Senhor no esplendor da sua santidade. Tremam diante dele todos os habitantes da terra. O Senhor reina, por isso firme está o mundo e não se abalará. E ele julgará os povos com justiça. Que toda a natureza e todos os povos cantem ao Senhor
Senhor, porque ele vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos com sua fidelidade. Agora capítulo 97, do 1 em diante. O Senhor reina, exulte a terra e alegrem-se as regiões costeiras distantes. Nuvens escuras e espessas o cercam, retidão e justiça são a base do seu trono. Fogo vai adiante dele e devora os adversários ao redor. Seus relâmpagos iluminam o mundo, a terra os vê e estremece. Os montes se derretem como cera diante do Senhor, diante do soberano de toda a terra. Os céus proclamam a sua justiça e todos os povos contemplam a sua glória. Ficam decepcionados todos os que adoram imagens e se vangloriam de ídolos. Prostram-se diante dele todos os deuses. Sião ouve e se alegra, e as cidades de Judá exultam por causa das tuas sentenças, Senhor. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra, és exaltado muito acima de todos os deuses. Odeiem o mal, vocês que amam o Senhor, pois ele protege a vida dos seus fiéis e os livra das mãos dos ímpios. A luz nasce sobre o justo e a alegria sobre os retos de coração. Alegrem-se no Senhor, justos, e louvem o seu santo nome. O Senhor reina, exulte e alegre-se toda a terra. Retidão e justiça são a base do seu trono. Fogo vai adiante dele e devora os adversários ao redor. Seus relâmpagos iluminam o mundo, a terra os vê e estremece. Os montes se derretem como cera diante do soberano de toda a terra. Os céus proclamam a sua justiça e todos os povos contemplam a sua glória. Todos os que adoram imagens e se vangloriam de ídolos ficam decepcionados, pois todos os deuses prostram-se diante do Senhor Deus. Pois ele é o Altíssimo sobre toda a terra, és exaltado muito acima de todos os deuses. Quem ama o Senhor deve odiar o mal, pois ele protege a vida dos seus fiéis e os livra das mãos dos ímpios. A luz nasce sobre o justo e a alegria sobre os retos de coração. Alegrem-se no Senhor, justos, e louvem o seu santo nome. Agora, capítulo 98, do versículo 1 em diante. Cantem ao Senhor um novo cântico, pois ele fez coisas maravilhosas. A sua mão direita e o seu braço santo lhe deram a vitória. O Senhor anunciou a sua vitória e revelou a sua justiça às nações. Ele se lembrou do seu amor leal e da sua fidelidade para com a casa de Israel. Todos os confins da terra viram a vitória do nosso Deus. Aclamem o Senhor, todos os habitantes da terra. Louvem-no com cânticos de alegria e ao som de música. Ofereçam música ao Senhor com a harpa e ao som de canções, com cornetas e ao som da trombeta. Exultem diante do Senhor o Rei. Ressoe o mar e tudo que nele existe, o mundo e seus habitantes. Batam palmas os rios e juntos cantem de alegria os montes. Cantem diante do Senhor, porque ele vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos com retidão. Vamos cantar ao Senhor, pois ele fez coisas maravilhosas. Sua mão direita e seu braço santo nos deram a vitória. O Senhor revelou sua justiça às nações. Aclamem ao Senhor toda a terra, todo ser vivo, natureza e humanidade. Cantem diante do Senhor, porque ele vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos com retidão. Até o próximo vídeo. Tchau!